muito bom com o DJ. Ótimo. Muito bom mesmo, né? Muito bom mesmo. Faltou o que aqui? A brazuca, né? E alguma mulher. Oh, com certeza, né? Muito bom mesmo, hein? Melhor que na festa junina de Votorantim, que tá porcaria, né, Léo? Bem fácil. Quem merece estar naquele lugar lá? Um monte de gente, tudo apertado, misericórdia. É outra vibe aqui, né? E aí, Beira, abração pra você, Berenice. Beijão. Tudo bom. Juízo, hein? Música de qualidade, né? Muito bom mesmo. Eu já tô morrendo de sono já, ó. Ah, até aqui não, Beira, não tô plantando muito não. Não, tô não, tô de boa mesmo. Mas tá muito boa a noite hoje, viu? Ah, muito bom mesmo. É estilo anos 80 e 90, né? Eu curto bastante. Muito bom mesmo. Aqui perto de casa. Né? Muito bom mesmo. Tá o Gael e o Gabriel aqui, né? Então tá muito bom mesmo. Beijão pra você. Deixa eu encher meu copo aqui. Obrigado. Um abração pra Brazuca que tá pequenininha, né, Brazuca? Um abração pra você. Tá perdendo hoje, hein? Abração também para o Ágora, que não pôde estar aqui com nós mesmo, mas eu convidei ela, mas ela não pôde estar aqui com a gente, né? Então, fazer o quê, né? Oh, tá, beijo para você, Eliana. Abração. Oh, com certeza, vida boa, né? Fazia um mês que eu não saía já, hoje, depois de um mês, hoje que eu tô na ativa, né? Mas tá muito bom hoje. Abração para você. Tem que fazer outra de novo, né? Bem Instagram, né? Bem Instagram mesmo. Faltou a Alice, né? A Alice da live dela. Cadê a Alice pra comentar alguma coisa? Tá sumida, Alice. Saudade da Alice. É. A Alice, né? Gente boa, né? É. Alicinha? É. Alicinha Camargo. Saudade. Cadê Mazé? Mazé, né? Mazé sumiu, né? Saudade, Mazé. Gente boa, Mazé, né? Vi nossa amiga Lúcia Fialho hoje, manda um abraço pra ela. Ah, é, tá. Hoje eu vi ela. Mandou um beijo pra você, manda um beijo. Um abração pra Lúcia Fialho. Saudade, pra Mazé, né? Mazé também, né? Quem mais eu mandaria um abraço? Mazé. A Lourdes Silva, né? A Lourdes, Menu, um beijo. É, a Lourdes Silva, que sempre tá no karaokê da... Sempre tá no karaokê da Nice, né? Eita, nós não... Nossa, mãe. Tá muito bom aqui. Tá muito bom, mano. Com certeza. Aê, aê. Só música da hora, hein, Gabriel? Tá chique, hein?